Molecada, seguinte. Hoje a gente vai fazer o test drive, porque aqui o pessoal aqui da concessionária liberou pra gente o acesso de um dos carros aqui mais esperados e mais, tipo assim, top de linha daqui da concessionária. Esse dos carros é o Ford Mustang. Então, manos, eu tô sinceramente muito ansioso porque olha os detalhes desse carro aqui dentro. Olha isso. Olha isso. A trava aqui de alumínio, ali tem a parte de cima, a parte de baixo. Eu não sei se vocês sabem, mas o meu amigo aqui, o Chris Brown, ele tem um Mustang. E, cara, o interior é igualzinho, é idêntico, idêntico. Até aquela setinha ali, ó, aonde tá escrito em prata ali, Mustang, tá ligado? É idêntico, idêntico. O negócio do volume. Esse aqui são quatro lugares, mas eu vou te falar, não é pra quatro, é só pra dois, porque os que vão lá atrás só se lasca. E basicamente é isso, molecada. Olha esse carro. Olha esse carro. Olha a formosura que é esse carro. Top. Olha o tamanho das rodas do pneu Michelin. É um carro que você vê que é diferente, né? Você vê que é diferente. E eu vou fazer o test drive nele antes de ir pra outra cidade. Ó, olha ele saindo de lado. Vamos fazer o seguinte. Vamos ver se alguma mecânica dele tá aqui, porque já que é pra tunar, eu vou tunar ele no máximo mesmo. A gente não vai ficar com nenhum dinheiro antes de ir pra outra cidade. Então já tuna essa belezinha aqui no máximo. Só precisa ver se a custom aqui tá aberta, que eu acho que não tá. É, realmente não tá. Vai ter que ser na Benis. Vamos na Benis. Mas ele é lindo, hein? Olha o escapamento. O ronco do motor é maravilhoso, mano. E ele é um dos carros únicos daqui da cidade, porque eu acho que tem três ou quatro só. Então, eu tô aqui com a quinta relíquia, podemos dizer assim, de Mustang aqui da cidade. Bailão no pier, o pessoal falando bailão no pier. Tô com uma vontade de ir lá no pier, mas eu vou ver aqui primeiro. Pô, mano, se não tem ninguém, eu vou chegar apavorando mesmo lá no pier. Ainda bem que não fez nada. Ainda bem que não fez nada. Vamos ir lá no pier então, porque lá é onde tá o pessoalzinho fazendo a festa de despedida aqui da cidade. Eu vou chegar lá com o Mustang e eu quero ver, mano. Quero ver se a gente não sai de lá. Pelo menos chegando, tá ligado? O carro é bonito, hein, mano. Deu uma amassada, mas é suave, é suave. Eu ainda tô aprendendo aqui a como controlar o carro. Olha, olha essa frente, mano. Olha. O carro é bonito demais, mano. Pela mãe da madrugada. Olha, tem uma polícia ali, mano. Psh.
Nossa! Ó! Hã? Olha lá, a Mizuki ali, ó. Mizuki ali já tá na... com outras ideias, molecada. Olha lá os caras pegando a Mizuki, mano. Botaram fogo aqui no... Eita, irmão, tá tudo bem aí? Eita, mano. Ô, quem que é o dono da Ferrari ali, mano? Tá pegando fogo, véi. O que que aconteceu? Sei lá, tava pegando fogo aí, mano. Ferrari, não tá pegando fogo, não. Essa aqui tava, do lado? Tava pegando o pneu, não, tava pegando. Não pode mais, não. Ah, tá. Aonde tá pegando fogo, mano? Tá pegando aí, ó, fogo, lá, pegando fogo lá de novo. Quem conhece algum mecânico, meu carro ali, ó. Explodiu o carrinho, explodiu o carrinho. Explodiu o carrinho. Meu, pessoal, é melhor a gente sair daqui pro iate. Tá gato? Esse carro tá aqui. Meu Deus do céu. Ô, Mel. Oi. Cadê a Mizuki? Ah, ela ali. Aonde? Caralho. Eu acho que ela tava de Power Rangers também. Ah, ela tá de rolo, né? Com quem? Tô achando que ela tá de rolo, Mel. Papo 10. Ah, eu não sei. Eu posso perguntar. Não. Suave. Ela chegou aqui com um cara, mas eu não sei quem era. Desconheço. Não, já entendi tudo. Gostei da já tua entendi roupa, tudo. Hein? Valeu. Fechou aí, então. Pior, bora pegar pro iate? Esses dois vermelhos aí, roupa maneira. Conseguiu pegar? Vamos todo mundo pro iate? Consegui nada, mano. Bora pro iate mesmo. Simbora, então. Bora lá pro iate, ali embaixo. Eu com meu Fusca. Tem roupa aí, Prior? Sobe aí, eu tenho. Quer, coelhão, a roupa? É, eu vou precisar. Coloca a mochila aí. Abre a carta. Mizuki já tá com as ideias, tá ligado? Totalmente diferente. É... jaqueta. Não tô achando a mão aqui certa aqui não, mano. Você ia ficar sem camisa, é, ou não? Tentando. É, barra monstro, barra monstro. Me dá uma dessa, pelo você amor tá de bem, Deus, irmão. Então. Sem querer. Tá maluco. Tô sem barriga aí? Não, filho, tá maluco? Ô, tem que pagar pra iniciar, gente, eu sou pobre. Não, relaxa, você entra, mano. Esse Easy que eu comprei aqui, eu comprei no... Como que fala o bagulho? Cabelou ali, ó. Tá maluco? Se o Felipe Escudeiro ficar sabendo disso, vai te dar exposed, hein? Vou ganhar um brinde ainda, 10 cabeças. Aí, tá vendo?
Vambora, vambora. Eita, pega! Pera aí, pera aí. Foi mal. Foi mal aí, irmão. Nossa, tá até chovendo. Pegou, vai e volta. Zeus agora pra fazer... Não, é Zeus. Quem que faz chuva mesmo? Nem sei. Zeus. Pessoal, é o seguinte, bora continuar todo mundo lá, a festa lá no iate. Tá, como que vai sair no iate? Né? Partiu o iate. Tem que pegar um jet ski? Não, não, vai lá pro iate de carro, velho. Eu tô sangrando, velho. Sangrando? É. Que caralho? Cadê? Vai ser no iate? Caraca, tem um maluco tá prendido. Bora correndo. O maluco tá sem fiado. Caramba, que mano. Que isso? Tá sem calça aí, mano? Pera aí. É a mente? Ô, oh, diz pra mim aí qual é o número dessa camisa aí pra mim. Camisa? É 15, pô. Você tá sem camisa, é, né? É, blusa 15. Não, não é não. É sim. É sim. Tenho certeza que não, filho. É sim, pô. Quer ver? É que eu não tenho roupa aqui, não tenho dinheiro pra comprar roupa, não te mostrava. Jaqueta, né? Não, é blusa. Blusa. Blusa, blusa, blusa. Ah. Tá fazendo aí? A gente vai ir pro iate, a gente vai pegar o jet pra andar, vamos. Partiu? Por isso que eu tô perguntando exatamente onde você tá indo, porque eu já tô indo. É a pé que desce, criatura, é ali perto. Relaxa, eu vou estacionar do outro lado, aqui vai dar muito B.O. Aqui, ó, aqui que aluga. Olha ele vindo, ó. Olha ele vindo, ó. Olha que bonitinho. Tem que aquecer, né? Suar os jet ski aí, parceira. Eu vou querer entrar ali em cima, mano, com o jet ski. Vamos fazer uma entrada triunfal agora, molecada. Eita, pega! Rapaz, metade já foi pro saco. Sai daí! O que aconteceu, velho? Metade foi pro saco. Eu vou deixar o meu na ponta. Eu vou deixar o meu ali na ponta mesmo. Deixa ele ali, ó. Que aí depois é só pim! Eu pulado ali mesmo e já era. Aí eu vou nadando até a beirada lá. Que é isso, mano? Os caras ali é tudo louco. Explodiu o teu jet, mas ainda dá pra colocar a música. Ninguém morreu? Lembrando, sem copy, tá? Copy. Paperwhite. Ancora isso aí direito, hein, Mel? Tô com sangramento baixo até eu morrer. Esse daí tá bêbado.